vocês sejam todos bem-vindos ao meu canal. Que Deus possa abençoar cada um de vocês, beleza? Mano, eu tava aqui tentando gravar uma partida aqui solo ranqueada. E infelizmente encontrei um hackzinho aí desgraçado. Vocês vão ver, eu cortei aí a metade do vídeo aí pra não ficar tão comprido, né? Ficar tão grande aí o vídeo, acabei cortando aí. Então eu consegui aí matar dois, né? E a partida que eu tava gravando, mano, era pra jogar de VSS e MP40. Aí nesse momento aqui eu desci, mano, aqui pra baixo, e foi onde eu encontrei ele. Vocês vão ver que hack apelão. Eu nunca sei, não, mano, um negócio desse não. Eu confesso que até eu. Vocês vão ver aí, mano. Eu me assustei com essa desgraça de hack. Vocês vão ver só. Mano, quem não for inscrito no canal, cara, se inscreve aí, mano. Tá me dando uma força aí. Deixa o like, que é muito importante pra mim, beleza? Não custa nada pra vocês. Aqui, ó, tinha achado a VSS, então o vídeo já ia, né? Dá bom pra mim, mas infelizmente o hack acabou com o meu vídeo, esse desgraçado. Mano, tem outra forma de vocês me ajudar aí, mano. Eu sei que vocês devem ter grupo de WhatsApp e tal, um grupo em Facebook. Então, pega o link do canal, mano, e compartilha pra tá me ajudando aí, mano. Claro, se vocês puderem, se não puder, mano, tá de boa também. Pronto, foi nesse momento, ó. Levei uma rajada nas costas, né? Aí o que foi que eu fiz? Eu digo, eu vou rilar um kit e vou pegar esse cara. Aí aqui eu agachei aqui, rilei o kit. Olha só a desgrama onde apareceu, mano. Olha só. Na moral, mano. Eu não entendi nada, cara. Ó. Saí correndo, né? Porque o susto, cara, na hora ali dava pra me rajar ele. Mas o susto foi tão grande que não tive reação. A reação foi correr, cara. Aí eu digo, eu vou rilar outro kit aqui e vou esperar ele subir. Nesse momento aqui, mano, eu fiquei bastante assustado mesmo, na moral. Eu tive um medo do caramba aqui, ó. Ó. Na moral, aí, quase que o celular caiu, mano. Eu sem esperar, mano, esperando o cara tava bifocado lá embaixo, né? Tava focadão, né? Esperando ele subir, né? Eu até esse momento lá embaixo, eu não sabia que ele era hack, né? Para mim ele tinha entrado dentro da casa normal e tinha vindo agachado, né? Mas quando foi depois na hora de editar o vídeo, eu vi que ele fez teletransporte, cara. É, ele tava num canto e de repente parou do meu lado. Então foi depois da edição foi que eu percebi. Não sei não. Desgramado, cara, na moral. Eu adicionei ele aí, tentei, né? Pensei que ele ia aceitar, mas ele não aceitou. Eu queria conversar um pouquinho com ele, né? Pra saber o porquê dele tá fazendo isso, mas ele não aceitou não, galera. Agora eu vou te contar, mano. É um desgraçado apelão, cara, na moral. Olha só, ele tá aí. Acho que ele tá ativando o hack, né? E vocês vão ver que ele vai aparecer lá embaixo na cerca já. Perto do outro cara. Preste atenção aí que vocês vão ver. E ó. É o Goku. E além dele ter esse teletransporte, mano, ele é hack de HS também. Entenderam? Mano, o cara tá lá no sofá, né? Ele vai ativar aí o hack, né? E teletransporte. E vai pegar o cara no sofá, mano. Aí, ó. Agora diz pra mim, mano, se tem como o cara ganhar de um abençoado desse, mano. Não tem como não, mano. Na moral. E dos dias desses pra cá, mano, tô tendo muita sorte, cara, de morrer pra esse tipo de pessoas, né? De jogadores aí. Eu tô com uma sorte, cara, pra encontrar hack nas partidas. Que, pelo amor de Deus. Sem brincadeira, parece que eu tenho chama de hack. E ele também, mano, ele tem. É, acho que ele tem. Eu acho. Não vou dizer de certeza, mas ele tem antena também, mano. É, de certeza mesmo que ele tem, cara. Eu como é que se diz? Falar a verdade, eu tenho certeza que ele tem. Porque
Tem um cara dentro da água, né? Que ele mata aí o. E tem esse outro cara aí, agora que eu lembrei, mano. Ele tem hack de antena também. Aí, ó. Coitado do cara, não entendeu, foi nada, mano. O conselho que eu dou, galera, é pra quem usa, né? Parar de usar, né? E tentar jogar aí numa boa sem prejudicar nenhum jogador, né? E nem se prejudicar também, né, mano? Que acaba perdendo a conta. Tá certo que a Garena demora isso a desgrama para banir um abençoado desse aí, mas vai chegar um momento que ele vai perder a conta e vai, como é que se diz? Se arrepender, né, cara? E quando vir se arrepender, vai ser tarde. Mas quem joga de hack, o conselho que eu dou, mano, para e joga aí na humildade, cara, sem prejudicar ninguém. E outra coisa também, mano, ele heal a Kitty correndo. Ele heal a Kitty correndo, né? Eu não tinha nem percebido. Vai chegar um momento aí que vocês vão ver ele heal a Kitty vazado, cara, correndo. Ele consegue heal a Kitty de boa, então. É, um hack assim, mano, sei lá, tem mil e uma coisa, né? Tem mil e uma utilidade, né? E eu acho, eu não sei de certeza, mano, mas pra mim ele tá correndo muito rápido, né? Não sei aí se. Ó, ele já sabia que o cara tava vindo lá. Ele corre muito rápido, né? Não é normal. Essa hora aí, mano, quase que ele morre, quase, né? E é um jogador que não sabe jogar também. Ah, na verdade, ele não sabe jogar. É um butizão, né? A conta dele aí é level 28, né? Então ele já tá jogando com esse hack aí, já tá um bom tempo, né? E até agora não foi banido. Tá aí já level 28. Olha a carreira dessa desgrama. Vocês viram ali, né, galera? Ele healando Kit no maior vapor. Então é isso, galera. Eu espero que vocês possam me ajudar aí, mano. Deixando o like e se inscrevendo no canal, beleza? Vai estar me ajudando muito, mano. Muito, muito. Porque assim, mano, se vocês não deixar o like, o YouTube entende que a galera não tá gostando. Aí o que é que acontece? Nos próximos vídeos que eu quiser colocar no canal, ele não vai notificar vocês, entendeu? O YouTube não notifica. Apesar que ele buga muito aí a notificação pra galera, mas é problema do YouTube mesmo. Mas se você não deixar o like, a notificação não vai chegar, cara. Entendeu? E quando você deixa também, o YouTube notifica, não, assim, não é que notifique, galera. Eles mandam esse vídeo para outras pessoas, tá ligado? Vamos dizer assim, você abre o YouTube, beleza. Quando você abre, aquele é o carro, mano. Ali dentro o cara fez o bugzinho lá do carro, ficou lá, uma boa dentro da água. Então, como eu tava falando, quando você deixa o like, o YouTube entende que a galera tá gostando. Aí o que é que ele faz? Ele automaticamente, ele pega esse vídeo e joga para outras pessoas assistirem, beleza? Mas é através do like de vocês. Como eu tava falando, quando você abre o YouTube, lá tem vários vídeos, né? Então, é aquilo ali é o YouTube que recomenda para as outras pessoas estar assistindo. Então, como eu falei, o like é muito importante para mim, não só para mim, para todos os YouTube aí. Beleza? Espero que vocês possam estar me ajudando aí. E muito obrigado a você que deixou o like, a você que não deixou. Que Deus abençoe do mesmo jeito. Beleza? É, mano, eu tô com uns vídeos aqui já pra editar, né? Fora esse daqui. Tem mais um vídeo. Acho que é um ou é dois, mano. Que tá pra editar. É dois. Dois vídeos. Depois eu vou estar fazendo edição. É porque eu tô um pouco sem tempo, mas eu vou estar fazendo isso aí. Beleza? Hoje não, galera. Hoje eu vou só colocar esse vídeo. Mas amanhã, com fé em Deus, eu vou estar vendo um vídeo lá que eu gravei e vou estar fazendo a edição dele pra vocês aí, beleza? Aqui eu não coloquei nenhum meme, nem nada do tipo no kit.
colocar, prefiro deixar mais simples. Aqui ele morreu aqui, galera, ó. Se esse abençoado tem teletransporte, por que ele não subiu, né, mano? É um botizão, cara. Aí, ó. É um botizão, mano, na moral. Cara, desse, pelo amor de Deus, mano. Tem que. Nem usando um hack. Nem usando um hack, galera. Consegue ganhar a partida. Que, pelo amor de Deus. Agora, engraçado. Pra matar ele, soube fazer teletransporte. Pra matar o cara aí, ele não fez. Ah, entendi. Não sei por que a galera não bane esses caras rápido, mano. Passa 1.000 anos pra poder banir. E todo mundo aí denuncia, faz a porra toda pra esses caras sair das partidas aí ranqueadas, mas não, os caras não conseguem, mano. Aliás, né, eles conseguem, mas depois volta a mesma coisa. Eu fiquei aqui telando o restinho da partida, galera. Beleza? Fiquei aqui de boa assistindo aqui o restinho da partida. Como é que se diz? O outro vídeo aí, o vídeo anterior, morri pra seis caras. Seis caras aí fazendo uma amizade no, no na partida ranqueada. Eu prefiro morrer, mano, na moral. Eu prefiro morrer se eu vim 5, 6 e eu puder dar bala em tudo, eu dou, cara. Se eu puder matar, eu mato. Se eu tiver de morrer, eu morro. Mas pra fazer amizade, eu faço, não, mano. Nem a pau. Eu prefiro perder ponto do que fazer isso. Nem comigo, nem com os outros jogadores, mano. De maneira alguma. Eu não quero, como é que se diz, prejudicar ninguém. E também queria, né, que ninguém me prejudicasse. Mas como eu falei, mano, eu prefiro morrer do que. Aqui o cara parece que bugou, né? Eu não sei se foi. Minha internet não foi, mano. Minha internet tava aí 60, 74. Então minha internet não foi. Foi a internet do cara, eu acho, que deu uma bugada aí. Mas eu pensei que não era, né? Quando foi depois eu fiquei tentando entender, mas realmente era a internet do cara. Então, galera, que nosso Senhor Jesus possa abençoar cada um de vocês, beleza? Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. E uma boa semana para vocês.